dia, irmãs. Bom dia. Bom dia. É o Sr. Lemchen? Sou sim. Ah, nós estamos aqui a pedido das filhas do Dr. Emile Oppenheim. A Hélène está em França. A Marianne está muito doente. Foi por isso que nos pediram para vir. Fomos nós que cuidámos do Dr. Oppenheim. Eu sei que sim, irmã. Para mim é um prazer muito grande estar aqui. Eu fui sempre muito amigo do Dr. Emile Oppenheim. O senhor trouxe o livro de orações que lhe pedimos? Trouxe, sim, irmã. Mas desde já aviso que sou um judeu pouco religioso. Na verdade, percebo muito pouco dos rituais religiosos. Nos últimos meses, o Dr. Oppenheim falava muito no momento da sua morte. Ele queria que alguém fizesse o Kaddish por ele. Com certeza, irmã. O judeu preocupa-se muito com o Kaddish quando está perto do fim. Mas eu não posso fazer o Kaddish sozinho. São precisos pelo menos 10 homens para fazê-lo. E por que não tenta fazê-lo sozinho? Por favor, Sr. Lemchen. Eu posso fazer, mas aviso que isto não tem o mesmo efeito. O Sr. Oppenheim, ele pediu tanto. Gadal veit kadash shemir rabba bi alma divera firute veyamir malchute veyatzmach ukane vikaref meshchi echai chon uvyom echon uvchai dichol bet Yisrael. Shalom aleinu vel kol amo Israel veimru amen. Muito obrigada, Sr. Lemchen. Muito obrigada. O senhor foi muito amável. Ficamos-lhe muito gratas. Informaremos Hélène e Marianne. Elas vão ficar muito felizes. Eu fui muito amigo de Hélène. Muito amigo. Há 30 anos atrás, os nossos pais queriam que nos casássemos. Éramos então dois jovens judeus, ambos nascidos na Alemanha. Como o tempo passa. Um dia, quando a sinagoga estiver cheia, podem rezar um cádiz por ele? Não sei se algum dia teremos a sinagoga cheia. Eu posso ver esse livro onde está escrito Cádiz? Sim, claro. It gadal veit kadash me rabba. Bealma divera rirute vaimler malhute veatzmar purkane vikarev meshife. Berraia.